No silêncio da sala, ele dança na lareira. No crepitar do sacrifício, não se ouve o choro da madeira. O fogo sagrado, o iniciado, lampeja, se torce, retorce, iluminam as retinas. Suas línguas ferinas que estranhamente acalmam, aquecem do frio quando anoitece. Cria vida e protege. Contudo, precisa ser alimentado, tal qual o velho amor no peito guardado, que atiça e cresce com cada lenha ali colocada, mantendo a chama acesa e cuidando para não ser apagada.